Bom dia, amigos do canal. Tudo na santa paz de Cristo? Como vocês estão aí? Graças a Deus, mais um dia que nós estamos aqui, né, respirando. Graças a Deus. Vou fazer um vídeo hoje, pessoal, muito bacana para vocês aqui. Bem interessante. Olha o cenário aqui que eu escolhi para começar. Aqui nós estamos aqui na natureza, no meio do mato, como diz o Matuto. Estamos no meio do mato. Antes de eu fazer esse vídeo, pessoal, vou pedir para você que está assistindo o vídeo pela primeira vez, inscreva no canal aí, dá uma moral para nós aí. Aí você pergunta por que inscrever no seu canal? Aqui tem bastante coisa bacana, pessoal, no meu canal. Muita coisa bacana. É na simplicidade, nós filmamos muita coisa bacana. Você que tem saudade da roça, do campo, da chácara, né? Você que já morou. Então você sente muita saudade. E aqui nós postamos é coisa do dia a dia. Por exemplo, você quer ver como bate feijão e peneira feijão? A moda bem antiga, nós temos no nosso canal. Criação de porcos, temos no nosso canal. Plantação, gado. É tudo de bom. O canal nosso tem bastante coisa, conteúdo, passarinho, para você ver o dia a dia, comida feita no fogão a lenha, mocotó, frango caipira. Nós mostramos chuva, correnteza de água, estrada ruim. Aqui nós temos de tudo. O canal nosso é um canal simples, mas que tem um objetivo de você estar conhecendo o campo e ficando atento ao que está acontecendo. Beleza, pessoal? Vamos parar de enrolação, né? E vamos fazer o vídeo. Vamos fazer um vídeo aqui, ó. Criação de porcos caipira. Olha, pessoal, que vocês veem que bacana. Olha aqui. Criação de porcos caipira. Tem um ali já tomando banho, ó. Quem disse para você que porco não toma banho? Olha lá, a banheira de água, ele tomando banho. Tem outro ali que já se alimentou bastante. Olha lá, está descansando. Olha como ele está gordinho. Tem uns menorzinhos. Olha outro ali. Esse aqui, pessoal, é porco legítimo. O caipira legítimo. Tem mais aqui, ó. Dá para vocês verem. Que bacana. E aqui é assim, ó. Esses porcos aqui, ó. Porco caipira. Aqui estou aqui no sítio do meu irmão José Heleno, aqui norte de Minas. Aqui é Cipoal, município de Monte Azul. Esses porcos aqui, ó, ele engorda à base de milho, né, e soro. Ele faz requeijão, aí ele tira um pouco do soro, coloca aqui para eles crescer um pouco e engorda à base de milho. Pensa num porco saboroso, pessoal. Numa carne saborosa. É esse aqui. Esse aqui é o legítimo porco caipira. Olha pra vocês verem como é que eles estão. É. Aí meu irmão, ele vende alguns, outros deixa pro consumo, né? E agora eles dizem que eles descobriram que a gordura de porco, ela é bem mais saudável do que o óleo. Coisa que a gente já, que mora na roça, já sabia, né? Diz que ela tem uma gordura boa. A gordura de porco. E algum desses porcos aqui, meu irmão às vezes mata e manda aí para São Paulo, vai Arthur Nogueira. Só você procurar o seu Geraldo aí, que vende produtos aqui do norte de Minas, requeijão, queijo, ele vende. Só procurar ele lá e encomendar, ó. Quem sabe você não vai saborear uma carninha de porco caipira, gordura. Olha aqui, tudo de bom. E tem vários aqui, ó. Tem uns menores, tem outros maiores. Olha lá, tomando banho. Quem disse para você que ele não toma banho? Olha lá, porco toma banho. Aqui, pessoal, vou mostrar para ver se dá para vocês ver aqui, ó. Os coxinhos. Coloca. Aí, tá tudo limpo. Aí, coloca água. Coloca milho, soro. Né? Ó, eles estão. Eles estão aqui, tem uma sombra, ó. Tem aqui o um juazeiro, né? Quando vê o sol, aqui faz bastante sombra.
Então é isso aí, pessoal. Beleza? Tá vendo? Vale a pena inscrever no canal ou não vale? Deixa seu like aí, ative a notificação para você receber um vídeo como esse aqui, ó. Isso aqui é raridade. Hoje em dia tá difícil, né? Criação de porco caipira. Mas tá aqui, ó. Pra você matar a saudade, ó, do campo. Você que já morou no campo, ó. Dá um like aí e nos ajude. Faz o seu comentário. Beleza? Para nós bombar esse canal. Deus abençoe a todos aí. Forte abraço. Fica com Deus.